Bom, chegou pra gente essa QRU, essa condutora perdeu o controle do C4 e acabou colidindo na traseira desse Puma, aqui do lado da minha base, a uns 200 metros, e a gente foi fazer a remoção. Subir? E ali, não vai pegar não? Vou tirar aqui, ó. Solta aí, ó. Não é bom pôr um aqui não? Um toco aqui não? Tá aqui, ó. Olha. Dá pra não tombar pra lá, né? Vai tombar pra lá. Vai deitar. Puxa agora. Pera aí, vai, para, tá travando, esterça mais. Vai, e o pé do freio. Aí, dobra a trava. Lá atrás. Aí. Aqui? Não, levanta. Vamos pra lá. Pera aí, pai. Vamos ver se lá no Aluí, ele não ganha. Pegar.
estrada aqui, filho. O outro vento tá fechado, ele tá querendo ver. O outro vento tá fechado, ele vem. Um pouquinho mais pra frente. Muito perto. Vamos um pouquinho mais pra frente. Vai de lá.